sabe? Começar a malhar. Nossa, Luluca, você tem cada ideia, Lu. É, na verdade, nós não temos academia aqui no Toca Life. Ai, eu teria que ir todos os dias que eu quisesse fazer um exercício pra outra cidade? Sim, na cidade mais perto. Eu acho que é... Miga? Miga Town. Não é Miga o nome da cidade Será? Mais próxima? Será? Ai, eu não sei, mas eu sei que tem uma cidade aqui que chama Lodavos, né? É, mas Lu, até você chegar lá, você já fez sua academia. Ai, meu Deus, Sara. Verdade, né? Sara! Ai, não. Eu tive uma ideia. Ai, você e suas ideias, Luluca! Sara, sobrou um dinheiro ainda lá de quando eu ganhei na loteria, lembra? Claro que eu lembro. E eu tive essa ideia! Uau! Que demais! Olá, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo de... Toca Life World! E no episódio anterior... Acontecerá no de hoje. Então, no episódio de hoje, a Luluca vai contar aqui pra vocês. Eu tava pensando em abrir uma academia aqui no Toca Life World, porque sobrou um dinheiro de quando eu ganhei na loteria. E eu acho que abrindo uma academia aqui na cidade, eu vou ganhar dinheiro, né? Luluca empreendedora, né? Isso aí! Eu acho que se eu abrir academia, eu vou gastar dinheiro, né? Pra comprar os móveis e tudo. Mas eu acho que as pessoas indo lá e pagando, eu vou conseguir recuperar o dinheiro. Luluca! Oi! É, assim, eu nunca gostei de abusar da nossa amizade, né? Ah! Mas... será que eu não poderia ficar, tipo, na recepção hoje? Você quer ser minha sócia? Ah, eu quero! Mas eu não tenho dinheiro, Luluca. Ah, mas isso é o de menos. A gente consegue juntas. Mas eu posso entrar com todo o trabalho, porque eu amo trabalhar, Luluca. É verdade. E você agora não tá mais trabalhando na portaria, né? Não, Luluca, porque a faculdade tá tomando muito tempo. Mas olha, eu já tô praticamente me formando. É verdade. E aí eu acho que quando a academia ficar pronta, você já vai ter se formado, né? Ai, acho que sim, mas agora... Então, vamos parar de falar, amiga. Vamos botar mão na massa. E bora lá, então? Bora lá, Luluca. Pessoal, eu não sei se vocês já viram, mas o Toca lançou uma nova atualização aqui, que é uma casa, mas é uma casa com móveis assim de academia, tem sauna e tem várias coisas. E aí eu pensei que ao invés de fazer uma outra casa, fazia uma academia mesmo. Então, vou mostrar aqui pra vocês. Essa aqui é aquela casa de verão, sabe, pessoal, que tem a piscina, aquela casa de praia? E aí eu já coloquei todas as paredes e os pisos que eu queria e bora começar, né? Bora, e por que a gente escolheu madeira, Luluca? Por quê? Vou explicar pra vocês. Essa casa aqui, eu acho que ela tem toda assim a vibe do que eu quero fazer, porque ela é uma casa de madeira, uma coisa que tem bastante planta, e eu percebi que essa nova atualização do Toca veio com... bem forte isso, sabe? Essas coisas de planta, uma coisa bem... zen, natureza, né? Isso aí, veio uma coisa bem assim e eu quero passar bem isso mesmo aqui no nosso, na nossa academia, né? Então, bora lá. Eu acho que tem que ter do lado de uma sauna, mami? Um chuveiro? Uma ducha, de repente? Será? Uma ducha? Eu acho que tem que ter um espelho. Não, um espelho não. Ai, pessoal, difícil isso, né? Fazer assim, gente. Mas vamos lá, a gente consegue. Ai, eu vou colocar acho que uma mesinha aqui, ó. Ai, essa podia ser. Eu não sei o que tem, né, Luca? Mas podia ser, além da sauna, um espaço meio que de massagem. Se tiver aquela coisa de maca. Tem aquele negócio mesmo, mami. Boa ideia. Eu só não sei muito bem aonde é, mas eu acho, gente. Deixa eu ver. Ah, no sofá eu acho que é. Deixa eu ver aqui. Não, então será que é na cama mesmo? Sim, olha aqui, ó. Oh, esse é aquele que você coloca a cara assim no buraco. É, que você coloca a cara no buraquinho, né, mami? Tem um amarelo também. Você viu que chique? Chique. Vou colocar um do lado do outro. Pra duas pessoas de repente. É, mas eu acho que não. Acho que vai ficar mais bonito se for tudo combinando, sabe? Uhum. Então eu vou colocar um aqui e eu
vou colocar uma mesinha aqui, sabe, pra apoiar as coisas? Apoiar o creme, o óleo, né? É, mas eu vou colocar... Ah, que chiquetosa! Chique, né, mami? Quero ver essa casa pronta logo, Luca. Uma cortina. Acho que não, mami. Não combinou muito, sabe? Não combinou. Calma. Não combinou, no não combinou muito. Vamos ver aqui então, ó. Eu vou colocar... Ai, eu vou colocar aqui o olhinho ali de massagem, ó. Tá vendo? São os olhinhos de massagem. Aí eu vou colocar aqui um paninho, que eu acho que é importante, né, mami? Sim, sim. Sim. Tipo, pra limpar o excesso do óleo, de repente. Como que... Ai, ele não para. Ele não para. É, não vai ser esse. É, não vai ser, então, gente. Vai ser uma toalhinha, então, ali, ó. Acho que é melhor, né? Ficou fofo. Ficou fofo, vou colocar... Eu acho que um vasinho meio de planta, um aromatizadorzinho, sabe? Ia ficar fofo não, também. Não, gostei muito. Vou colocar... Ah, vou colocar uma toalhinha assim, ó, então. Ó, essa tá fofa. Em duas, assim, enroladinhas. Ai, vem aqui, por favor. Ah, adorei, Luca. Parece... Não, gostei. Não, eu gostei. Ai, peraí, que eu tô um pouquinho de dificuldade. Tá vendo, Luca? Só um minutinho, um dia eu consigo. Vira fantasma, vira roupa. Tá, tá. Ficou bom. O que, que você tinha falado, mami, pra colocar? Tipo um vasinho assim, sabe? Aquelas plantinhas assim. Ah, aquelas pequenininhas. É, tipo bonsaizinho, vamos sabe? Ver. Olha, essa daqui é chique, hein? Mas é muito grande. É grande, muito né, grande. Olha, tem muitas plantinhas novas, né, mami? Bonitas, mas eu vou pegar uma velha, porque não tem nenhuma nova muito pequenininha, sabe? Eu queria uma bem pequenininha, assim, um cacto. Um cacto? É, tá não, meio grande tá... também, né? Tá, né, mano? Tudo é grande aqui no Toca, gente. Que difícil. Não tem um pequenininho? Nossa, que gigante. Mami, depois a gente pega lá naquele outro lugar, sabe aquele fora? Ah, e esse, ó. Ó, esse é legal. Mas não para em cima. E esse? Gostou desse? Gostei. Aí eu coloco esse aqui, ó. Esse aqui aqui e esse aqui aqui. Gostei, Luca. Ui, ficou chique, hein, mami? Gostei, gostei. Tá tomando forma. Vai ser essa sala aqui, então. Já deixa eu aproveitar e já colocar as coisinhas. Vai ter... Tapetes de yoga. Então eu vou colocar um azul, um rosa e um roxo, porque eu vou arrumando, tá, mami? Tá bom. Aí eu vou colocar aqui agora os... Que é isso aqui, gente? É step que chama, sabe? Pra você subir, descer e ficar fazendo sua ginástica. Ah, entendi. Vou colocar uns pezinhos. Gente, eu vou colocando assim tudo aleatório, porque depois eu vou arrumar. É só pra eu não esquecer das coisas, sabe, gente? Que senão o Luca, do jeito que é, vai esquecer tudo, né? Bola de pilates, o Luca Bola precisa. De pilates, vou colocar duas da gente só pra gente saber. Cama elástica. Cama elástica. Isso aqui é pra ficar escalando? É, na verdade você faz até um alongamento neles, assim. Ah, que chique. Eu tenho um biombo também. Olha um biombo, é legal, hein? Biombo é legal naquela sala lá, né, Lu? Vamos ver se tem algum lugar pra gente colocar aqui. Ah, é legal assim, né, ó. Mas eu acho, mami, que eu vou colocar assim, ó, o biombo aqui. Ah, pra pessoa sair bem da sala. Não, e aí eu coloco um chuveiro ali atrás, entendeu? Ah, que chique. Aqui, ó, o chuveirinho ali. Chuveiro. Chuveiro. Não faz assim comigo. Chuveiro. Chuveiro. Ali o chuveiro, então. Aí vai ter uma banheira aqui. Eita, gente, surgiu uma sauna. Eita, é uma nova sauna? É, né, gente? Será que eu coloco assim, ó, mami? Ah, mas tá chique demais isso. Assim, ó. Não, né? Acho que a banheira aqui, assim. É, melhor tampar aqueles encanamentos do chuveiro. É, chuveiro. Assim, ó. Acho que ficou bem legal. O que mais tem pra gente colocar nessa parte? Vamos jogando tudo aqui, gente? Ai, que bonitinho! É um gato? É, aquele gatinho que fica assim, ó. Ah, sabe, mami? Sim. Jesus, uma... Olha que só! Que é isso? Ah, é um aromatizador? É um trequinho meditando. Ah, meditando. É um bichinho que eu não sei o que é, mas ele tá meditando, gente. Eu achei muito interessante. Gente, tem muita coisa legal aqui. Eu tô surtando, é muito fofo, mami. O que, que a gente pode colocar ali naquele canto que tá meio vazio? Eu queria colocar alguma coisa, sabe? Sei. Vamos ver, o que, que a gente pode colocar? Ah, Luca, você que é boa nessas coisas de... Spa, de decoração. Eu vou colocar aqui, ó. São luminárias? São, você viu que chique? Chiquérrimo, Lu. Aí embaixo a gente pode colocar... Deixa eu pensar. Tem que ser uma coisa chique, né, mãe? Mas essas coisas chique. Uau, isso aqui tem embaixo da sauna, não tem? É na sauna? São umas pedras, assim, aquelas pedras que são... pra passar energia, esse negócio. Eu acho que é, gente. É chique demais, Lu. Você viu? Olha. Ó. Nossa, tá ficando muito legal, hein, gente? Eu tô adorando. Ai, agora, eu acho que a gente pode colocar, então, deixa eu ver um coisinho, tipo, pra botar as roupinhas, as coisas. Boa. Eu acho que é importante, né, isso aqui, assim, ó, tipo... Mas eu não gostei muito desse em específico.
No Lucas sempre decidida, como sempre, né, gente? Assim que é bom. Cadê o outro negócio aqui? Mami, tá ficando uma coisa muito bonita. Você tá gostando? Eu tô gostando, Lu. Acho que a cômoda deu uma tumultuada, mas eu gostei. Parece um pouco de quarto, assim, né? Mas eu acho que é legal, sabe? É, eu acho que fica uma coisa tumultuada é uma coisa legal. Uma coisa tumultuada é legal. É legal. Eu adoro ser essas coisas tumultuadas. É mesmo, No toque, eu acho que fica muito legal. Tudo assim, bem grudado, assim, bem tumultuado, mami, eu gosto. É, até porque tem poucos ambientes nas casas, né, Lu? Então a gente precisa pra mostrar tudo que tem de novidade. Tumultuar! Gente, tem esteira, tem bicicleta, tem, olha, uma TV ali pra você colocar, tem computador, tem rádio. Tem aquelas casas, essa... Voltando, aquelas máquinas que as pessoas normalmente compram frutinhas, águas... Isso aqui não veio com esse pacote, mas a gente pode colocar, mami. É, mas podia ter uma outra cor que combinasse mais, né, com o espaço zen. A gente vê, mami, porque eu acho que tem muita coisa legal que a gente vai colocar aqui. Bom, pessoal, então a gente vai dar uma reformada, porque eu acho que esse espaço zen aqui já tá perfeito. Talvez eu mude a cor do chão, mami, pra ficar uma coisa assim, ó... Gostei mais. Também. Aí essa pedrinha não combinou muito, né? Então vamos trocar o chão. Porque isso aqui é a pedrinha, né, mami? Eu quero a pedra, Lu. Acho que um chão liso, talvez. Eu acho que tem que ser um chão mais escuro pra dar uma... Gostei, ficou chique. Bom, então, pessoal, nós vamos arrumar aqui. Vamos colocar muita... Ah, o bioma é transparente. Que chique! Mas aí vai ver a pessoa tomando banho. Ah, tá bom, Lu. Então vamos achar outra coisa. A gente vai ver... Ah, eu vou colocar na frente da banheira, então, ó, mami. O que você acha? Gostei. Assim, ó. Ai. Tô gostando. Bom, pessoal, então a gente vai fazer aqui, vai deixar tudo bem lindo. E a gente volta pra mostrar pra vocês como ficou. Sara, ficou pronto. Vamos ver então como ficou? Nossa, eu tô super ansiosa, Luluca. Ai, eu também tô, também tô. Esse espaço aqui já tá lindo demais. Ai, eu acho que você devia ficar aqui aproveitando esse espaço enquanto eu mostro pro pessoal lá dentro. Depois você vai lá conhecer. O que você acha, Sara? Acho uma ótima ideia. Combinado, Luluca. Então, bora lá. Bom, a gente começa com essa mesinha que tem uma água aqui, ó, aromatizada. Deixa eu tomar um golinho e ver se é boa. Boa, tem gosto de limão. Tem ali umas garrafas de água, uns cafezinhos. Também dá pra fazer um chá, né? Pra se preparar pra academia. Aqui é espaço zen. Isso aí. Tem aqui um sofazinho. Aqui tem umas bebidas, sabe? Aquelas detox, aquelas coisas bem... Que pré-treino, chique. Pós-treino, uma coisa zen. E aqui tem pra você pagar, né? Nessa parte tem várias coisas que não são muito saudáveis, não, mas... Mas também tem coisas saudáveis, como água, como banana... Tem ali leite, tem também um power snack, que é tipo um snack pra te deixar bem... Uhul! Bem power! A Luluca vai comer um, então. Luluca, vê se é bom. Um chocolate... Entrando aqui, nós temos esse pedaço que é a academia, né? Então aqui tem uma esteira. Vamos ver se a Luluca corre. Ai, que bonitinho! Que fofa! Ai, mames, a Luluca tinha que ter uma roupa de academia pra vir pra cá, você não acha? É verdade, é que hoje ela só tá fazendo apresentação, né, Lu? Só apresentação, exatamente. Aqui ela... Bicicleta, bicicleta! Pessoal, olha, a Luluca já tava morrendo de calor ali, vocês viram, né, coitadinha? Mas ela vai vir um outro dia aqui pra treinar mesmo, vocês vão ver. Tem levantamento de peso. Levanta o peso, Luca! Isso aí! Tem umas bolas ali pra você quicar, né, assim, tentar... Será que é assim? É bola pra você? Eu acho que é pra você ficar... Tem pesos aqui também, chique. Pezinhos. Aqui é pra se alongar, né? Olha lá, Luca se alongando. Uma barra meio que de balé. Isso aí, copinha, Luluca. Uma perninha levantada, outra esticadinha. Aqui é pra aquele coisinho de subir e descer, né, gente? Que minha mãe sobe, falou. Sobe, desce, step. Pra você treinar. Aqui você se alonga, sabe, gente? Segura lá na barra. Puxa, alonga. Põe também a perna pra cima. A perna pro alto. E aqui é pra pular, olha. Pra se alongar também, né, gente? Fazer umas acrobacias. E aqui é um espaço mais... Zen, sabe, gente? Aí tem uma moça ensinando ali a fazer yoga. Olha lá, ela mostrando ali como faz. A Luluca copiando. Isso aí, Luluca. E agora? Qual é o próximo? Agora você vai pra frente do tapete e...
senta ali, ó. E medita. Medita, respira. Próximo, Luluca, ó. Vai ali pro meio do tapete e faz a perninha. Isso aí, Luluca. Fez direitinho, hein? E aí tem outros tapetes ali também, ó, pra quem quiser, né? Esse aqui eu deixei mais assim, gente, prático, pra professora, quando a professora for fazer. Mas os tapetes pros alunos ficam ali, tá vendo? Temos cristais, temos velas aromatizadas. Isso aí, os cristais são bem importantes, né, mano? Com certeza. Olha, tem a bola de pilates. É difícil, gente, ficar sentada em cima e a Luluca conseguiu, você viu? Olha lá! A Luluca é muito fitness! Ela é fitness, você viu? Aqui tem um banheirinho, então ó, a Luluca pode ir ali na banheira e tem um biombo que cobre, assim, ele é meio de vidro porque aqui é uma academia pública, então é óbvio que a Luluca não vai ficar sem roupa, né? Ela vai de biquíni, ela vai com roupa... Roupa fitness! Isso aí! Aí aqui já é um chuveirinho também pra, tipo, você... Nossa, ela não quer entrar ali atrás do chuveiro. Ela não quer porque ela tá de roupa, a Luluca. É, exatamente, gente. Tem que entender, a Luluca. Mas tem ali um chuveirinho pra tomar um banho ali pós-treino, né? Amei a parte da frente, já com os creminhos disponíveis. Isso aí, tem ali um espelhinho também, se quiser se olhar. Toalhas. Tem aqui também uma cestinha ali, que é só de decoração, sabe, gente? Mas eu achei que combinou muito, ficou bem fofa. Tem uma luminária aqui, um aromatizador também, vou deixar ligado. E aqui é a sauna, gente. Olha lá, que bonitinha. Nossa, a sauna vai ficar vermelha. Ai, meu Deus, Lulu! Tadinha! Mas assim, tá gostoso, olha lá, a carinha dela. Ela tá amando, gente. Aí pisa nas pedras. Pisa nas pedras bem chiques ali. Ó, vamos ver a Lulu. Ela não usa essa toalha? Essa toalha ela não usa, gente. Então vamos ver uma toalha aqui que dá pra ela usar. Essa daqui, eu acho, ó. Olha lá! Agora ela está adequada para ir para a sauna. Coitadinha, eu acho que assim, assim ela já começou a ficar ali suando, gente. Suane! Tá descendo! Agora tá! A pressão tá caindo, louca! Assim ela amou, gente. Assim ela... Tá ouvindo uma musiquinha ali? Tá. Ó, escuta a musiquinha. Ih, Luca, essa daí é pra malhação, né? Essa é, gente, essa. Essa é pra malhar bem animada, hein, mami? Mas essa aqui é mais assim, ó. Meditação. Essa é mais meditação, sabe, gente? Eu amei, muito fofa. Agora que a Luluca ficou lá na sauna um tempo, vamos colocar ela na banheira, né? Pra ela relaxar um pouco ali. Enquanto isso, vamos trazer a Sara pra cá, que eu vou mostrar pra vocês a parte de... Massagem. Massagem. Olha aqui, ó, gente. Que fofa essa parte. Ela coloca a cabecinha ali no buraco. E aí tem as matinhas. Cremes aqui pra fazer as massagens. Muito chique, né, gente? Tem umas luzes ali. E agora eu vou deixar de noite pra vocês verem como fica lindo aqui de noite. Eu amei, Luluca! Você gostou, Sara? Amei demais, amiga! Nós vamos ser um sucesso! Tá incrível! Olha como fica bom assim de noite aqui, ó. Uau. Velinhas acesas, né? Tem uma luz. Dá pra deixar bem claro, mas dá pra deixar assim também a luz de velas. Dá pra apagar tudo, deixar bem assim, ó. Eu achei esse espaço incrível. Sabe por quê, Lu? Por quê, mami? Você pode fazer a malhação diária. Você pode meditar. O treino, né, mami? O treino. A meditação, o seu espaço zen, a massagem. E ainda, Lu, é um espaço muito legal pra evento, né? Verdade, mami! Eu achei muito legal. Eu só acho, gente, que a gente poderia colocar alguma coisa na piscina, mas não sei o que nós podemos colocar. Então coloquem aqui nos comentários o que a gente pode colocar nessa piscina, se a gente pode transformar essa piscina em alguma coisa da academia, dessa coisa de... Natação, de repente. Legal! Vocês coloquem aqui nos comentários o que vocês acham que a gente poderia